Olá, preciosas do canal! Hoje eu estou aqui na Gil Moda, Moda Tricô, para vocês, com muita variedade. Chegou modelo novo, esse cardigan todo geométrico, todo de etnia, né? Que chama, chama? Geométrico. De etnia também, que a gente fala assim que é bem geométrico, aquela coisa bem diferente. Olha que luxo, tá de quanto esse, novidade? Esse sai R$40 essa casa. E a Gil, vem cá, Gil, que eu quero te mostrar. Você tá vestida nua. Olha aí, olha, gente, que elegante. Charmoso. Ele é midi, tá? Ele é comprido. Olha que bacana, bem quentinho. Apenas R$40 no atacado, lançamento. Olha aí, ó, lançamento com R$40. Adorei, meninas. Esse aqui vai ter outras cores também, Gil? Eu tenho ele em 4 cores. Olha, vai ter novidade e várias cores. Me mostra, Gil. Ai, que lindo, todo lindo. Olha aqui, ó. Gente, muito chique. Esse aqui com pink e verde. Temos esse aqui também com laranja. Olha só, a parte de trás como é lindo. Lindo, né? E ele tem como se fosse um babadinho, né? Aqui embaixo. Olha, Gil, que arraso. Um godê, né? Olha que lindo. Muito top. Chegou novidade também. Hoje a gente tá com o modelo. É a Gil. E também temos a nossa preciosa aqui, né? Ó, vamos mostrar. Vem cá, minha preciosa. Olha só. Continuando aqui, meninas, a nossa modelo linda. Olha só, vestida nessa aqui. Também escrita Jesus. Olha nosso tricô aqui lindo, essa blusa toda charmosa. Olha que lindo, detalhezinho. Essa aqui é tamanho único também? Vai vestir até um G com lycra. Bacana. Olha que lindo. Temos várias opções de cores. Olha só, temos ela numa sala, branco, azul, vermelho, rosê, cinza. E temos esse no cremezinho aqui lindo. 7 cores para vocês aqui. De quanto? R$30. R$30, adorei. E ela vai vestir outro modelo aqui, lindo. E esses que a gente adorou, com pelinho, lindo, casaquinho, todo em tricô. Esse aqui tá quanto, Gil? R$25. R$25. Continua a nossa promoção também. Continua. Olha só, menina, esse casaquinho, todo chuvinho, como é que tu chama ele? Esse daqui, o pessoal dá o nome dele de pintadinho, angolinha. Olha só, pintadinho. Parece uma neve, né, gente? Isso, mesclado. Uma chuvinha de neve. É, mesclado. Vai ter ele verde, marrom, rosa, pink. Várias cores, 7 cores pra vocês. De quanto, Gil? R$25, olha. Bem grosso. Bem grossinho, todo mundo adorou. Azul. Ela falou que foi sucesso. E vai continuar... Essa promoção vai continuar. A R$25. Olha só, menina. E esse aqui também é R$25. Esse aqui, o nosso longo. R$35, todo trabalhado, com gola, bolso. 8 cores disponíveis. Esse tá luxo, 35, já é um pouquinho maior. Na nossa modelo, vocês vão ver os as blusas. Olha só, meus amores, é novidade. A Jana tá toda hora parando, porque chegou muitos modelos lindos e a Gil, ela quer mostrar todo pra vocês. Mostra, Gil, esse aí, ó, modelo novo, esse todo animal print, são ó, 2 cores aqui na faixa. Esse aqui chamamos também de qual? Esse aqui, uma blusa? Esse é oncinha listrada. Oncinha listrada, tá de quanto? R$30. R$30, é esse modelo que tá aqui, isso, ó, meninas. Esse modelo, nós temos 6 cores. 6 cores também, apenas R$30. Aí sim, hein? Ela é fabricante, ela tem o menor preço, está aqui no Shopping Carnot. Olha, uma mais linda que a outra. Novidade é aqui, ó. Gil Moda, Moda Tricô. Ela já vestiu outra? Vem cá, minha preciosa. Nossa preciosa vestiu outro. Esse é o kimono com tudo, né? Esse aí, ó. De bico. A Jana não sabe falar muito o nome das coisas assim de tricô. Mas esse aqui é de bico e é um kimono, né, Gil? Isso, esse é um kimono. Olha que arraso. Tá em alta agora pro inverno. De quanto esse aqui? Esse R$35. Olha que lindo. Super grosso. Bacana. Ele, olha, todo em lã. Ele é bem grosso mesmo, menino.
Então vocês podem chamar através do WhatsApp, que a gente envia a partir de quantas peças, Gil? 15 peças. Gente, aqui é novidade, toda semana chega novidade. Olha quantas peças aqui. Num só vídeo a gente não mostra a quantidade de modelo que ela tem. Ela tem blusinha, ela tem casaco, ela tem cardigan, ela tem tudo aqui que você pensar em moda tricô. Toda semana tem lançamento. Olha aquela blusa linda, a parte de trás toda bem trabalhada. Tá quanto, Gil, aquela aí? R$30, super grossa. Olha, eu acho linda esse modelo. Com lycra, vai vestir até um GG. Olha, toda a linha dela veste o plus size também, tá? Todos os modelinhos dela aqui veste o plus size também. A Jana viu dela que todos têm lycra, então dá para o plus size também. Qual o horário de funcionamento? Das 4h30. Olha só, chama no Instagram também, no direct, Gilmara1281, é fabricação própria, tá? E o zap, qual o melhor zap aqui que você acha que o eu posso... O primeiro. Primeiro, né? 97954-4741. Vamos mostrar mais modelos, Gil? Bota tudo pra fora aí, mulher, que aqui tem o que mostrar. Chegou mais cores desse aqui, ó. Esse aqui do coração também, que eu adoro, tá quanto? Esse daqui é R$28. R$28. Tem bastante cores dele. Tem ele assim no azul. Vai ter ele no verde militar. Olha que lindo, gente. Esse do coração, ele é aquele bem felpudozinho aqui, ó. Ó. Tá vendo esse detalhe? É mousse, né, isso aqui? Pelo de angorá. Pelo de angorá. Olha que luxo. A Jana não sabe de nada em tricô, viu, Gil? Vai, vamos ter que aprender, né? Olha só, esse aqui é pelo de angorá. Eu já chamava mousse, porque eu achava ele peludinho, ó. Olha só que bacana. Tá quanto esse do coração? Esse daí, R$28, já. Pro dia das mães tá bacana, viu? Você já dá um presente bacana aqui pra sua mãe, toda amorosa. Você chega com uma blusa dessa, ela vai amar. Olha, dia das mães é aqui, hein? Chama aí no WhatsApp, vem conhecer a loja. Abre qual horário? Das 4h30. No sábado também, né? Também. Então chama a galera. Beijo, beijo, pessoal. Espero vocês aqui. Bastante opção agora pro Dia das Mães. Qualquer coisa, me chama no WhatsApp, no direct, tá? Que eu vou responder todo mundo com muito aceitamos amor e carinho. Aceitamos cartão também, aceitamos, né? Cartões. Olha aí. Parcelamos acima de R$300. Com um acréscimo bem pequenininho. Arrasou! Até o próximo vídeo.